Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. Nestlé Nescafé Dolce Gusto, muito mais que café. Futebol 2017, oferecimento Skol, se beber, não dirija. Vivo Turbo, a única internet pré que você compartilha. Chevrolet Cruze, motor turbo e tecnologia que impressionam. Ricardo Eletro, preço tá no site, tá na loja. Johnson & Johnson, sandal, praia e piscina, é passa e vai. E Itaú, para investir virar hábito e hábito virar dinheiro.